Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Cláudia Pupo, professora da Tecbom de artesanato. No passo a passo de hoje, eu vou ensinar para vocês este porta-chaves super fácil, utilizando decoupage e os nossos ganchos adesivos. Vamos começar? Nós vamos precisar de uma placa de MDF pintada na cor branca, guardanapo para decoupagem, strass, tesoura e produtos TecBond. A cola T6000, o nosso lançamento, a cola em gel e os ganchos adesivos. Esse modelo que eu estou utilizando é o quartzo tamanho P. Começamos pela decoupagem. Nós vamos separar no nosso guardanapo a figura que nós vamos utilizar. Já separei aqui, por isso que nós pedimos a tesoura. Já está tudo cortadinho. Passo seguinte, vamos separar as folhas do guardanapo. O guardanapo tem três camadas. Nós vamos assim com a mão, ó, fazendo esse movimento, e vamos separar as camadas. São três camadas, tá? Ó, vou mostrar para vocês. Uma, duas, três. É essa terceira mais fininha que nós vamos utilizar. Separado a parte que nós vamos utilizar, eu vou agora fazer alguns cortes, né? Vou cortando com a mão mesmo, sem estar utilizando a tesoura, para ter um formato irregular. Olha, venho assim, cortando, e vou fazer em toda a volta do nosso guardanapo. Para quê? Para que ele encaixe bem no formato da nossa plaquinha. Terminado o recorte do nosso guardanapo, agora sim nós vamos para a decoupagem. E para fazer ela, eu tenho para vocês o nosso lançamento da linha Office, a nossa cola em gel. Essa cola em gel, ela é bacana porque ela tem dois bicos. O primeiro bico é um bico de precisão, que tem um bico mais fininho. E o outro é o que a gente vai utilizar. É esse daqui, olha. Ele é mais largo e ele tem um serrilhado específico para a gente espalhar no nosso trabalho. Então, muito fácil, gente. Eu vou espalhar a nossa cola em gel na plaquinha e não importa que fique um pouquinho para fora, tá? Ao secar, ele fica completamente transparente. Como ele é gel, o que eu gosto do gel é que se eu tiver algum erro, eu consigo ainda tirar e reposicionar. A gente tem essa vantagem. E agora, delicadamente, eu vou repousando o nosso guardanapo. Deixamos secar algo em torno de 1 hora até que a gente não veja mais essa cola transparente. Após a secagem, caso você já queira impermeabilizar, só passar de 1 a 2 demãos de verniz fosco, ok? Estando seca a nossa decoupagem, agora sim nós vamos colocar os nossos ganchos adesivos da Tecbond. Lembrando a vocês que o modelo escolhido é o modelo quartzo tamanho P. Esse modelo vem 4 ganchinhos. E vocês também podem colocar de preferência, tá? Olha, tenho aqui mostrando para vocês vários modelos de ganchinhos que nós temos e você pode escolher aquele que fica melhor no seu artesanato. O ganchinho, ele tem um adesivo já, então é só retirar a película e vamos aplicar no nosso porta-chaves. Ganchos aplicados no nosso porta-chaves e agora eu vou fazer o detalhe final, colocando uma pedrinha de strass na ponta do nosso farol. E para isso, vamos utilizar a T6000 e também a cartelinha de strass. A T6000 é uma cola que tem o biquinho de precisão. Então, olha, só vou aplicar na pontinha do nosso farol, fechar a embalagem e agora, ó, a aplicação do nosso detalhezinho. Assim. Para fixar o seu porta-chaves na sua parede, eu tenho uma outra dica para vocês. Fita Smart Tecbond. Esse modelo aqui é o tamanho P, que suporta até 1 kg. Você vai colocar uma parte na parede e a outra atrás do seu porta-chaves e assim dispensar o uso de pregos e parafusos. E então,